galera, beleza? Aqui, ó. Tá vendo aqui? Vamos lá. Há 2 anos atrás eu filmei esse anjo aqui. Vou mandar, mas eu vou explicar pra vocês. O primeiro e o único anjo pranteador que tem aqui no cemitério do Araçá é esse aqui, ó. Né? Há 2 anos atrás, eu, Caveira de Metal, veio aqui atrás desse anjo. Obviamente, ele é uma réplica. Vou mandando que eu vou explicar. Obviamente, ele é uma réplica. Mas a original tá lá na Necrópole de São Paulo, lá em Pinheiros, do lado de lá, certo? Vocês vão ter que subir e ter que descer. Eu estou aqui na Doutor Arnaldo, na zona norte de São Paulo, certo? Então, tudo começou por causa desse anjo, as minhas vindas no cemitério, né? Esse é um dos motivos de eu voltar aqui no cemitério do Araçá. O primeiro motivo é esse, né? 2 anos se passou aí desde a primeira gravação do cemitério do Araçá e outros vídeos aí do Caveira de Metal, certo? Tá meio friozinho, por isso que eu tô de touca aqui, né? Máscara, devido ao necrossurume. E outra razão também, porque eu estou andando e filmando ao mesmo tempo. Pera aí, deixa eu ver aqui. Tem funcionário pra lá. Vamos descer. Sabe qual é o terceiro motivo? As pessoas não acreditam na gente, sabe? Não acreditam na gente. Eu vou até a parte de baixo do Araçá. Obviamente, eu não vou andar o Araçá inteiro, né, galera? Não tem como. Eu vou simplesmente cruzar o Araçá para provar para vocês que Caveira de Metal cruzou o Araçá. Porque eu filmei lá na parte de baixo. Vou continuar andando, que o caminho é longo. Porque eu filmei lá na parte de baixo e o pessoal não acreditou, achou que era uma montagem minha, né? Mas assim como eu digo desde o primeiro vídeo do cemitério da Vila Euclides, primeiro vídeo lá embaixo, primeiro ou segundo vídeo, ele disse que eu digo, né? Eu digo que eu não sei fazer montagem de vídeo. Inclusive eu não sei fazer ainda, sei fazer montagem de foto. Montagem de foto. De vídeo não. Entendeu? Então a gente, por essa razão, a gente vai descer até lá embaixo para vocês verem que o cemitério do Araçá não tem saída. Certo? Não tem saída. Aonde vocês viram ali o anjo pranteador é do lado do velório. E um pouquinho mais para frente é a entrada principal. Não tem mais nenhuma entrada ou saída do cemitério do Araçá. Apenas duas. Opa, que é isso? Ah, não, uma árvore. Mudando de assunto, voltando ao mesmo assunto, que é cemitério. Um amigo meu, ele acabou falecendo aí por esses dias, né? E eu perguntei pro pessoal se seria bom eu filmar lá onde ele ficou, né? O cemitério onde ele está. Deixaram eu ir, porém, o cemitério tá bom da Serra, né? Taboão da Serra é muito longe de onde eu moro, porque eu moro em São Bernardo do Campo. E segundo a família dele, o cemitério onde ele tá, o túmulo dele, não tem lápide. Então vai ser difícil de eu encontrar, né? Então exatamente por isso a gente veio fazer aqui um rolê no Araçá. Sim, ó, um monte de gente, ó. Mais de 100 mil mortos. E eu vou cruzar o cemitério do Araçá. Por onde eu vim? Por ali? Não sei. Tem o mausoléu da polícia por aqui também, não tem? Vou procurar. Enquanto isso, vocês vão vendo quanto tempo eu levo para cruzar o cemitério do Araçá. Porque eu vou cruzar o cemitério do Araçá. Vocês não estão acreditando? Eu cruzo. Ah, olha. Cemitério das Flores. Não é o cemitério do Araçá, mas tá aí embaixo também. Cemitério das Flores. Tá? Mais um episódio aí do Caveira de Metal. Tá me caguetando. Um ser humano dentro do cemitério. Porque não há mais ninguém, galera. Ó lá. Vamos lá. Eu não lembro. Eu não faço ideia, aliás, de quando esse cemitério foi inaugurado. Mas pra mim, na minha opinião, é um dos que eu mais gosto, né?
O cemitério que eu mais gosto, que eu tô mais familiarizado, é o cemitério da Vila Euclides, né? Aqui eu gosto daqui porque é um cemitério grande, é um cemitério tradicional, com túmulos tradicionais, ó. Vocês podem ver, tá vendo? Ó. Ó. Ó, pra lá tem mais caminho, ó, tá vendo? Só que pra lá não tem mais saída, ó. Pra lá não tem, lá é uma parede praticamente. E ali é outra, ó, tá vendo? Inclusive todo lado, ó, já, ó. Tá vendo? Lá de lá já é avenida. E lá pra baixo, que é a continuação do cemitério da Sá, que a gente vai continuar descendo, ele também é uma parede, só que ele dá entrada por um outro cemitério, só que esse cemitério é particular. Tanto que eu não lembro o nome do cemitério. Qual que era? Se era a Venerável Nossa Senhora do Carmo? Eu não sei, eu só sei que o cemitério é particular. Peraí. Não, a gente tá descendo pelo lugar errado. Certo? Agora sim eu me perdi. Pra lá é ossário. Pra cá é ossário. Então é pra lá que nós vai. Que a gente veio de lá. Agora vai ter que pegar a ladeira. Mas a gente tá andando no cemitério da Sá. A gente não encontrou o mausoléu da polícia. Cachorro. Meu problema no cemitério, galera, são os cães. São os cães. Vocês podem ver aí embaixo aí. Perigo real no cemitério. São perigo. Pra onde que eu vou correr aqui? Se aparecer um cachorro de 2 metros de altura, assim como apareceu uma vez pra mim, dentro de um próprio cemitério. E aí? Ó. Tem nem com o que eu me defender aqui, ó. Eu estou procurando o mausoléu da polícia. Se eu encontrar o mausoléu da polícia, eu já vou estar praticamente de cara com a porta de saída, entre aspas, do Araçá. Vamos lá. E outra, eu resolvi filmar também, galera. Vamos por aqui. Não, se a gente for por aqui, a gente vai sair no mesmo lugar que a gente veio. Então a gente vai por aqui. É, qualquer barulhinho no cemitério é meio estranho, né? Mas vamos lá. Vamos cruzar o Araçá. Vocês não estão acreditando? A gente vai cruzar o Araçá. Caveira de metal cruza o Araçá. Que há 2 anos que eu venho nesse cemitério, eu não faço a mínima ideia de quando ele foi inaugurado. Eu só sei que ele abriga mais de 100 mil mortos. Mas vamos por causa da máscara. Necrochorume, vírus dos mortos. Recorde aqui no Caveira de Metal. Aí embaixo aí também. Gente, cadê? Cadê esse mausoléu da polícia? Vixe Maria. Nossa, agora me perdi de vez. Vamos lá. É que eu tava tentando passar pela quadra de baixo para não filmar a administração do cemitério. Deixar os meninos trabalhar lá, sossegado. Deixa eu fazer meu rolê quieto. Nossa, gente do céu, ladeira não dá. Cemitério Ribeirão Pires. Isso me fez lembrar o cemitério de Ribeirão Pires. Pode ver aí embaixo também. Na entrada dele você já vê a ladeira. Olha lá. Vixe. Ah, agora me encontro. Pera aí. Aqui é o ossário, certo? Beleza. Se eu não me engano, o mausoléu da polícia tá pra lá. Aqui em cima a gente vai ver. Então quer dizer que praticamente a gente já cruzou então o cemitério. Menos de 10 minutos? Nunca na vida. Nunca na vida. A gente vai lá no mausoléu da polícia. Que ele tem a dimensão toda dentro do cemitério. Ele mostra toda a dimensão do cemitério. A gente vai descer o mausoléu da polícia. Não vai entrar no mausoléu da polícia, né? Pelo amor de Deus. Deixa todo mundo em paz. E só pra ver aonde a gente tá. Ó, túmulo que bonito, ó. É a polícia. Guarda metropolitana, que beleza. Então eu não tô longe do mausoléu da polícia. Tem gente ali no túmulo. A gente vai subir pra descer outra vez. Mas a gente vai encontrar esse mausoléu da polícia. Vai encontrar a porta que dá acesso pro outro cemitério. Que ele é fechado. E obviamente ele é menor do que o Araçá. Mas vamos lá.
funcionário. Então vamos cortar pra cá, ó. Não filmar ninguém trabalhando. Mesmo assim, a gente vai ter que ir pra lá. Mas vamos dar de cara com o replanteador de novo, quer ver? Nossa, mais gente. Rapaz. Cemitério, hein? Vamos descer de novo. Oh, meu Deus. Eu tô cercado. Tem ser humano pra lá, tem ser humano pra cá, tem ser humano pra lá, tem ser humano nas minhas costas, não? Pô. Pra cá, ó. Se eu não me engano, uma zona da polícia tá pra cá. 2 anos que eu não venho aqui, gente, ó. Seria mais fácil eu subir naquele prédio ali, né? Lá no último andar ali, ó. Dá pra ver que é uma beleza. É um prédio, isso aqui é um jazigo. Olha que beleza. Olha lá. Olha o prédio. Tá vendo? Vambora. Vamos que tem muito que andar ainda. Ó. Tão vendo? Ó. Parece que é dourado, velho. Muito louco, né? Olha lá. Os caras já estão me ganhando ali já. É, eu sei que tinha bastante jazigo em volta do patrimônio da polícia aí, do mausoléu da polícia militar. Ele é praticamente um meio do cemitério. Praticamente. Eu creio, né? Porque eu não sou bom de mensura. Olha lá. Outra escada que dá acesso lá pra baixo. Vamos lá, vamos olhar aqui. É, não, não é. É, tem muito túmulo também, ó. Gasto. Túmulo centenário. De uma coisa eu sei, o cemitério do Araçá, ele é centenário. Até mesmo porque Araçá, se eu não me engano, vem de uma árvore. Vem de uma árvore. É, parece que o cemitério foi feito em volta dessa árvore, alguma coisa parecida. Eu não tô me lembrando bem, porque eu pesquisei muito há 2 anos atrás sobre esse cemitério. Simplesmente, esse vídeo do Caveira de Metal que a gente está fazendo hoje é como se fosse um desafio. O pessoal não faz desafio? Pois é, isso aqui é um outro desafio, né? Já que muita gente não acreditou que eu cruzei o cemitério do Araçá, então, pois agora vocês vão acreditar agora. Ó, vê? Eu vou encontrar o mausoléu da polícia. A gente vai dar mais 2 passos. Pronto, já chegou no final do cemitério. É. Não acreditar no quê, gente? Ó, infelizmente, eu só não venho à noite, como eu digo em todos os vídeos, porque é raro ter um cemitério com poste. Em primeiro lugar. Em primeiro lugar. Em segundo lugar, que a maioria dos cemitérios, eles fecham quando escurece. Olha lá. Não encontrei. Não encontrei o quê, rapaz? Eu vou encontrar o mausoléu da polícia. Ai, rapaz. Sei nem o que eu tava falando mais. Até esqueci. Até me perdi aqui. Ainda estou perdido. Tô perdido nada. A gente voltou pro anjo pranteador. Porque eu lembro desse anjo, ó. Então, pera. A gente vai ter que ir pra lá. A gente vai ter que voltar, mas a gente vai descer pela quadra de baixo, pra ver se a gente encontra a rua de baixo, pra ver se a gente encontra o mausoléu da polícia. Tá difícil, hein, cara? 2 anos que eu não venho aqui. Quer dizer, se eu soubesse o caminho, eu soubesse o caminho correto, eu já tava voltando. Não, eu quero encontrar o mausoléu da polícia. Pode ser lá pra baixo, a saída, né? Mas eu quero encontrar o mausoléu da polícia para mostrar para você a vastidão do cemitério. Aí você olha e você fala: nossa, eu duvido de você atravessar tudo isso aí. Só que se for parar para pensar, o anjo pranteador tá ali, ó. Só que se for parar para pensar, aquilo que eu falei para vocês anteriormente, tem um outro cemitério depois e tem um limite, né, gente? Tem um muro. E esse muro não dá para ver olhando de cima. Não dá para ver, entendeu? Então, justamente por isso que eu vou filmar para vocês
chegar até lá embaixo para mostrar para vocês. Não é tão grande assim, se me interessa. É porque eu tô perdido, por isso tá demorando. Pera, vamos descer. Olha lá, ó, tá vendo? Doutor Arnaldo ali, ó. Ixi, ele tá longe, hein? Tem muito que andar aí. Uma das razões também é porque é bom dar uma caminhada, que eu comprei tênis novos. Eu tô querendo estreá-los, sabe? Então, dá pra dar uma caminhadinha a mais aí. Tá vendo? É lá pra baixo. Eu sei que é lá pra baixo, mas eu estou procurando o mausoléu da polícia. Rapaz. O problema do Araçá não é assim. É assim, ó. Entendeu? O problema dele é esse. Olha lá, tá vendo? Ó, é por causa das árvores também. Ela atrapalha um pouco a vista, mas ó. Vai lá pra baixo. Não, é precaução. Precaução, porque até, eu não estava com a câmera ligada. Eu estava vendo até o anjo pranteador. Que ele não é bem na entrada, o anjo pranteador. Ele é na entrada do velório. Eu vim pela entrada principal, para os meninos me ver, ver que eu tô, né? Tô de boa. E no caminho pro anjo pranteador, eu levei um susto. Porque tinha um senhor na frente de um túmulo. Obviamente, você tá passando, tô aqui nem o cavalo aqui, tudo tapado aqui, eu só tô olhando pra frente, né? Mas é um susto que eu não levei. Isso me lembrou também mais uma das razões pra eu estar andando e filmando o cemitério inteiro. Porque aconteceu já muita coisa inusitada como agora, entendeu? Já aconteceu muita coisa inusitada de eu não ter filmado. Por exemplo, teve uma vez eu estava em um determinado cemitério. Eu sei que é lá para baixo. Tá vendo? É lá para baixo. Eu estava num determinado cemitério. E a distância estava como daqui, mais ou menos. Deixa eu ver. Esse muro branco aqui, ó, tá vendo aqui? Ó, muro branco e cinza aqui, ó. Só que os túmulos eram um pouquinho menores, né? Era um pouquinho mais para baixo. Aqui era um jazigo. Aí o que acontece? Eu estava passando. Aí parecia que eu tinha visto uma pessoa lá dentro, né? E como eu não enxergo muito bem, eu parei, olhei, olhei. Daqui a pouco o jazigo deu uma batida na porta. Pá! Que eu falei, vi. Eu devia estar filmando, né? Mas infelizmente eu não tava. Mas agora que eu quero saber. Isso aqui. Eu acho que isso aqui é um túmulo, né? Aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Pela câmera é meio estranho, mas. Não é estranho, mas. Olhando pessoalmente é. E ainda mais dentro de um cemitério. Aqui. Vamos lá ver. Eu vou lá ver, aproveitar e procurar esse mausoléu da polícia, que eu não achei, porque eu tô ouvindo latido de cachorro e eu tô preocupado. A minha preocupação é o cachorro. Mais funcionário pra lá. O mausoléu da polícia não é possível que seja lá pra cima. Eu não tô a fim de perguntar. Vamos lá. É, vou ser obrigado. Dá um tempo aí. Bom dia, chefe. Mas o olhar da polícia fica onde aqui? Da militar? É. Aqui tem a capela? Ah. Ah, é, Depois pode da crer. capela, um pouquinho desse lado aqui. Pode crer, valeu, obrigado, valeu. Tava dando em círculos. Tava dando em círculos. Então o que acontece? Ele falou que é lá na frente, ainda que eu vou ter que ir lá pra frente, de lá eu vou ter que virar à esquerda. Direita. Eu sou disléxico, gente. Direita. Vamos lá. Mas tem muita gente ali, ó. Mas pelo que vocês podem ver, o final do cemitério é aqui, ó. Tá vendo? Já é aqui, ó. É lá pra frente, mausoléu da polícia. Como eu disse anteriormente, é onde tem bastante jazigo. Aqui tá cheio de jazigo. E detalhe, vocês viram outro anjo pranteador aí? Só um, né? Esse é a réplica. Vou repetir, o original da Necrópole São Paulo. Necrópole São Paulo, tá? Pinheiros. Beleza? Valeu, Leria. Um abraço pra você. Valeu a dica.
Logicamente, se ela me deu a dica, eu vou passar a dica para vocês. Vocês entrando na Necrópole São Paulo, jogo do lado esquerdo, vocês vão virar pro lado esquerdo na entrada principal, vocês já vão ver o anjo pranteador original, né? Esse aqui do Araçá é réplica, tá? Na Consolação, não tem nem como voltar, porque tem um monte. Tem um monte, inclusive, aí embaixo tem um vídeo chamado Anjos do Cemitério. Anjos do Cemitério, que são, inclusive, vários anjos, inclusive eu passo numa rua assim, tem um atrás e outro na frente, na minha frente assim. Da hora, tá? Também é um recorde aqui também no Caveira de Metal, beleza? Tá aí embaixo aí, já tem 20 minutos que a gente tá andando. A gente não achou o mausoléu da polícia. A gente vai achar o mausoléu da polícia e descer o resto do cemitério de Araçá. Obviamente, chega lá embaixo, acabou o vídeo. Beleza? Porque tô cansado. Vamos lá. Agora eu já me encontrei, porque tinha uma capela azul. Tá aqui do meu lado, ó. Tá vendo? Porque tem um pessoal aqui do meu lado, ó. Tá vendo a capela? Tem um pessoal aqui do meu lado e é meio chato. A capela eu achei. Então o mausoléu da polícia eu não tô longe. Passei mais um casal aqui de senhores. Provavelmente, como é final de semana, então tem visita nos túmulos, né? Vamos lá, encontrei aqui mais um aqui, ó. PX, vocês vão ver ao contrário, regência proibida, né? Ó, PX, ó lá em cima. Aqui, ó, TUF. Certo? Mas não é isso que a gente tá procurando. Vamos olhar da polícia, achei, ó. Nossa, tem gente pra caramba aqui, meu. A gente vai. Lá embaixo, ó. Aqui, ó. O mausoléu da polícia tá aqui, ó. Vendo? Agora a gente vai descer o resto aqui, ó. Pá. Certo? Porque não tem como entrar ali no mausoléu da polícia, porque eu vi que tava fechado. E tem vigia. Então a gente vai ter que fazer o seguinte, vai ter que. Tá vendo? Ó, o bastidão do cemitério. Ó. Fica lá pra baixo o final dele. Então a gente vai descer. Continuar descendo. Isso que a gente já tinha descido. A gente já tinha descido. Agora a gente vai subir outra vez. Descer outra vez. Só pra vocês verem que eu andei o cemitério do Araçá inteiro. Sozinho, tá? Sozinho. Aliás, Abaddon e Apolion comigo, sabe? Os anjos de prata. Certo? Não sabe quem foi Abaddon e Apolion? Desliga o celular, abre a Bíblia e vai ler. O problema são as escadas. Certo? Me perdi agora não vou mais, porque eu já encontrei o mausoléu da polícia. Olha o tamanho. Ó. Não tem como se perder mais, porque agora é só descer o resto, certo? Para vocês verem o final. Aí é onde eu vou desligar a câmera e vou ter que subir. E subir vai ser difícil. Subir vai ser difícil. Com 43 anos de idade, olha, pegar a escada ninguém merece. Ó, mais escada. Vamos lá. Eles não queriam ver eu atravessando o Araçá inteiro. Agora vocês vão ter que ver assim o episódio todo. Vai ser uma meia hora de vídeo. Aí, ó. Absolutamente ninguém. Ó. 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 Tá vendo? Ó. Cadê o fim? É isso que a gente vai ver. Se tem fim. Eu vou ver. Essa parte aqui parece que não é muito visitada. É mais visitada a parte de cima. Até o mausoléu da polícia para baixo não tem muita visita não. Agora, se os túmulos têm diferença, eu não sei, mas que aqui embaixo tá bem diferente, tá, viu? Obviamente, eu vim aqui 2 anos atrás e eu não consegui atravessar o cemitério. Depois de um tempo, eu consegui atravessar o cemitério. Só que eu resolvi não fazer uma filmagem grande. Porque cansa, né, gente? Olha, meia hora de vídeo já. Tô quase no final. Graças a Deus não encontrei nenhum cachorro.
Meia hora de vídeo. Obviamente cansa, né? Se cansa aqui para mim que, tá, que eu estou aqui andando, imagina para vocês. Detalhe, vou repetir: 100 mil mortos. Certo? Vamos terminar de cruzar o Araçá. Estamos acabando já. Estamos acabando. Só umas olhadas da polícia. Umas olhadas da polícia tá ali. Certo? Então é para lá que a gente tem que ir. Que é o final dele. Para lá não é, ó. Para lá eu vou dar de cara na parede ali. Ali em cima. Certo? E aqui embaixo. A folha. Ó. Me assustou. E aqui embaixo é que tá a porta de acesso para o outro cemitério. Que, vou lembrar, está fechado. É cemitério particular. Certo? Então vamos lá. Obviamente eu não vou bater na porta também, né? Vou mostrar para vocês só e vamos voltar e vamos embora. Encontrar essa saída, né? Se eu encontrar essa saída. Saída entre aspas, porque minha saída tá lá em cima. Ó. Né? Tô ficando cansado. Agora, cansado de subir na ladeira, mas já pensou? Após tanto que no cemitério de Ribeirão Pires, aqui já não encontra mais ninguém, ó, tá vendo? Lá em cima já tinha mais gente. Aqui embaixo já não tem muita gente não. Que raio que é isso? Ó, torneira. É pro chorume, né? Devido à máscara. Ó, os túmulos daqui são mais gastos, ó. Ó. Tá acabando até o assunto, gente. A capela eu já achei. Achei o mausoléu da polícia. Mas eu não consigo encontrar a porta que daria acesso pro outro cemitério. Olha lá, aqui, ó. Aí. Pera. Aqui é um muro, certo? Aí, ó. Beleza. Aquele lá pra trás é outro cemitério já. Aqui acabou a sala. Tá vendo? Ó. Então essa porta deve estar nessa parede aqui. Agora onde? Pra lá. Provavelmente essa parte aqui vai ser os primeiros túmulos, então, né? O cemitério lá. Tá vendo? E não tá muito longe do mausoléu da polícia, não. É porque não dá pra ver. Se eu virar a câmera, vocês não vão conseguir ver porque as árvores estão na frente. Tá vendo? Tem mais uns túmulos aqui embaixo. Ó. Ah, não, tem mais aqui, ó. Mesmo... Não, acabou. Uou. Ó, acabou. Tá vendo? Cadê a porta? Ali já é rua. A menos que eu esteja indo na direção errada. Bom, a gente vai direto ali. Mas vamos ver, mas ali eu já tô vendo, já que ali a gente também já não tem fim, ó. Já tem fim, ó. Tá vendo? Ó. Aqui tem fim. Ali tem fim. Nossa, que mausoléu é esse? Não sei o nome, mas rapaz, não é o da polícia. Nunca... Olha, mano do céu. Olha. Aqui atrás, ó. Ó. Esse? Caramba, outro dia a gente volta aqui, a gente pesquisa sobre esse túmulo aqui, esse mausoléu. Que eu tô, velho, tô cansado, mano. Ó, meia hora andando. Eu cheguei no final do Araçá. Chega, vocês estão vendo, só não tô achando a porta de acesso pro outro cemitério. O problema dos cemitérios, o pessoal fala que é grande, mas não é a questão que é grande, a questão é que ou é subida ou é descida, né, gente? Se você subir, obviamente você vai ter que descer. Se você descer, obviamente você vai ter que subir depois. Mas eu estou cansado. É o muro. Ah, acabou a hora só, gente. A gente vai até o final lá, então. Vocês, eu já fui, eu
vou andar ao quadrado aqui. Eu vou até o final lá, então. Aí eu vou subir, vou filmando também. Para vocês depois verem que eu vou voltar. Não vou voltar pro Anjo Pranteador, mas eu vou voltar pra entrada principal, porque o Anjo Pranteador tá mais um pouquinho mais distante. E eu não tô aguentando mais. Eu tava vendo que vocês não tô aguentando mais nem falar mais. Cachorro. Presta atenção também. Igual, ó. Igual. Cemitério de Mauá. Cemitério de Mauá. Galera, tá aí embaixo também. Acho que é Vila Lídia, se não me engano. Galera lá, tudo soltando pipa. Eu fazia filmagem, o povo ria. Falei, nossa, o pessoal tem medo lá onde você mora lá. De cemitério. Eu falei, tem. É por isso que eu vim de lá da minha cidade até aqui pra filmar. O pessoal soltando pipa. As quatro entradas do cemitério abertas. Uma verdadeira festa. Ah, gente, ó, tô quase desistindo, viu? Tô quase tirando essa touca e tirando essa máscara. Tá me dando calor. Preocupação esses cachorros latindo. Ele tá ali pra trás. Ainda bem que não tá aumentando o barulho. Se tivesse aumentando o barulho, tava andando um pouco mais rápido. Mas mesmo assim, vamos andar um pouco mais rápido e encontrar essa bendita dessa porta. Eu não sei se ela tá pra lá ou se ela tá pra lá. Ah, tem que voltar tudo isso. Ah, achei. Andar na rua, andar nem pro outro cemitério. Olha lá. Vocês querem que eu vá lá? A gente vai lá. Foi até não foi engano mesmo, mas eu devo ter encontrado uma outra saída dele. Tá vendo? Fechado, ó. Uma outra saída dele que dá para o outro cemitério. Então não fui tão distante assim, que tá fechado. Dessa vez caveira de metal conseguiu, hein? Mais uma vez. Ah, cansei. O problema agora é voltar. Certo aí, ó. Quase 40 minutos para cruzar um cemitério. Certo? Obrigado. Mão, um jazigo bonito, ó. Ó, aqui, ó. Certo? 40 minutos pra cruzar o cemitério. Então, galera, tem nada não. Aqui, ó. Tem nada, só eu. Ó lá. Tem uma chave, será que? Também não tem. Até o próximo vídeo do Caveira de Metal. Escreve aí qual o próximo cemitério que vocês querem que eu visite dessa vez. Porque dessa vez a gente pode até ir pra Taboão da Serra e outros cemitérios mais distantes. Certo? Contanto que ainda seja aqui em São Paulo. Beleza? Obrigado, galera. Muito obrigado. Valeu. Eu e as meninas aqui agradecem. Abraço. Os meninos, aliás, né? Que esse aqui é o Abaddon e Apollyon, né? A Frida e a Filó estão lá em casa dormindo. Beleza? Então vou ter que subir, que agora tem uma longa caminhada. Beleza? Tô até olhando aqui. Tô morrendo de fome também, de calor. Tá? Até o próximo vídeo. Valeu. Obrigado.